Pessoal, bem-vindo ao canal de cálculo. Nós vamos resolver mais um exercício resolvido agora de integrais, ok? Sem enrolação, vamos lá para a questão. Solta a vinheta, editor. Já estamos aqui no nosso primeiro desafio. Esta função é uma função do primeiro grau. Por quê? Porque o nosso expoente aqui é 1, ok? Quando o nosso expoente numa função polinomial é 1, é uma função do primeiro grau. Se fosse 2, função do segundo grau, assim por diante, ok? Como nós podemos calcular a integral indefinida de uma função polinomial? Simplesmente, nós vamos acrescentar 1 no expoente e no denominador nós vamos colocar também o que está no expoente, nós vamos simplesmente repetir embaixo. O que que eu quero dizer para vocês? Vou mostrar aqui embaixo. Como nós temos a função aqui do primeiro grau, que é uma função polinomial, simplesmente nós vamos colocar aqui, repetir o valor, que na verdade já tem o expoente 1, nós vamos colocar aqui o 1, somando, e nós, esse valor que está aqui em cima, nós iremos colocar aqui embaixo também. Ok? Ou seja, simplesmente nós acrescentamos 1 em cima e 1 embaixo. Ok? O resultado disso aqui é x elevado ao quadrado sobre 2. Mas como a integral é indefinida, ou seja, não há limite de integração aqui, nós temos que colocar uma constante c. Em alguns livros vocês vão encontrar como constante k, mas é importante que tenha uma letra que represente essa constante, ok? Então esse é o nosso resultado final. Quem tiver alguma dúvida, você pode estar colocando nos comentários ou pode estar mandando mensagens para os nossos contatos. Está aqui no link da descrição. Obrigado, até o próximo vídeo.